Você acabou sendo poupado na semana passada, né? Sentiu algumas dores, ficou fora, inclusive, do jogo treino. Como que você está se sentindo agora? Bom, então, eu acho que por falta de muito tempo sem ter esse ritmo de treinamento, né? Então, eu senti um pouco de dor no adutor. E pelo fato também de eu ter feito há muito tempo, como um ano e meio atrás, dois anos, uma cirurgia no pubis, o doutor achou melhor me poupar dos dois treinamentos e do jogo treino. Então, por isso não atuei, por isso não joguei. E agora já está 100%? Ou você ainda demanda de mais algum tempo, quem sabe até a estreia, para estar em alto nível? Não, acredito que hoje pude treinar um pouco mais, já sem dor, mas tem que continuar fazendo trabalho de fortalecimento, trabalho de força, né? Sempre tenho que chegar como meia hora antes para dar seguimento nesse trabalho, para que isso não aconteça mais, né? Espero que é diferente, né? A gente sabe que a intensidade aqui no Brasil, o mando de jogos é muito mais, os treinamentos é muito mais, então a gente tem que estar bem preparado, tem que estar com as pernas bem fortes para que possa dar seguimento cada dia nos treinamentos. Rosinei, você então não participou do jogo treino na sexta-feira, o Araújo acabou sendo o jogador que preencheu aquele lado direito ao qual você jogaria. Após esse jogo treino, você se recuperando, chegou a conversar com o Cuca, tem expectativa de participar dos dois próximos jogos treinos, na quarta-feira e no sábado? Bom, eu não conversei com o Cuca a respeito disso, mas os doutores avisaram que eu não ia poder estar atuando nem treinando por causa do desconforto, né, que eu tive nos meus adutores. Mas eu vi o jogo, jogadores que entrou, Araújo jogou bem. Já voltei hoje a treinar. Espero já não ter mais esse problema e dar sequência no treinamento durante essa semana para poder também estar atuando e demonstrando as minhas qualidades também com o grupo. Você chegou há pouco tempo e, obviamente, o momento é de Libertadores, a cabeça está voltada para isso, mas também tem um Campeonato Mineiro pela frente. Já deu para conhecer um pouco mais das equipes, alguns jogadores que você tem conhecimento, que estarão atuando neste ano no Campeonato Mineiro, em especial nas equipes do interior? Ou seja, conhecer um pouco mais além de Atlético, Cruzeiro e América? Bom, conhecer eu não conheço muito, né? Não conheço muito, porque faz pouco tempo que eu cheguei aqui no Brasil e no México quase não passa o Campeonato Brasileiro, nem o Campeonato Mineiro. Então não conheço muitos times, né? Mas a gente sabe das qualidades dos jogadores que tem aqui no Brasil, independente do time que jogam, são jogadores de qualidade. E a gente pôde ver também no treinamento, no jogo treino aqui, que a princípio foi um jogo apertado, com choque, jogadores determinados, com bastante vontade, né, de demonstrar também a sua capacidade. Então a gente sabe que e contra a gente sempre vão querer vencer, sempre vão querer ganhar. Então a gente tem que estar bem preparado e eu espero estar cada dia melhor. E também, como você falou, da expectativa aí da Libertadores, a gente sabe desse campeonato, da importância que é esse torneio, esse campeonato, mas sabemos que o Atlético, onde entra, tem que entrar para vencer, né? E tanto no Mineiro, tanto na Libertadores e o campeonato que seja, tem que entrar para vencer. Então, acredito que o grupo está forte, os jogadores de muita qualidade, eu acho que tem tudo para ser um ano bom aí para a gente. Rosinei, após o jogo treino contra o Vila, o Cuca falou que espera encontrar um equilíbrio, principalmente daquele lado direito que você pode fazer. Você vê nessa brecha que a equipe titular tem hoje, essa indefinição de quem joga por aquele lado, algo que você pode vislumbrar e acabar e sanar de vez essa dúvida do Cuca? Bom, espero que sim, né? Eu vim para poder ajudar nesse aspecto, né? Fazendo esse lado da função. E espero que sim, né? O intuito é esse. Eu espero colaborar da melhor forma possível e procurar sempre estar jogando bem. A cobrança, a pressão aqui é muito grande a respeito de todos os jogadores que estão dentro de campo.
E eu espero corresponder da melhor forma possível. E é uma brecha que tem vários jogadores que querem jogar e eu também tô aí para jogar e quero jogar. E vou trabalhar para isso. E aí fica a critério do treinador escolher quem ele vai colocar lá. Mas eu vou estar sempre treinando forte, sempre fazendo o meu melhor e espero corresponder da melhor forma possível, tanto para o treinador como para os torcedores também. Rosinei, já está pensando no clássico, na reinauguração do Mineirão? Já. Acho que a gente já tem que estar focado nisso, né? Acho que todos os trabalhos que o pessoal está fazendo aí, o trabalho que a gente está fazendo nessa pré-temporada é pensando já nesse jogo, né? No jogo do campeonato. Eu acho que vai ser um bom jogo e espero estar aí dentro de campo aí junto com a rapaziada para poder estrear da melhor forma possível junto com o estádio também que vai sendo inaugurado aí. Então, espero que a gente possa fazer um bom trabalho aí nesse dia. Rosinei, o Cuca falou que não vai ter esse aspecto de equipe A para Libertadores e B para Campeonato Mineiro. Dentro do grupo, vocês conversam a respeito disso também? Você acredita que uma equipe titular que seja definida tem que jogar o maior número de jogos mesmo? Bom, aí é o pensamento do treinador, né? A gente tem que respeitar sempre a opinião do treinador e procurar sempre fazer o nosso trabalho para estar dentro da equipe, né? E aí corresponde a ele decidir quem vai jogar e quem não vai jogar e dar o maior ritmo de jogo a cada um dos seus jogadores. Eu acredito que o grupo tá bem forte, vai ser bastante competitivo dentro do treinamento, né, os jogos todos, e a gente tem que estar preparado, tem que estar focado em cada jogo, e aquele que estiver jogando tem que estar sempre melhor, porque sabe que a competência é grande e a competitividade também vai ser grande durante os treinamentos. Rosinei, quanto tempo você ficou no México? Eu fiquei 4 anos no México. E já disputou muito campeonato estadual aqui no Brasil? Bom, acho que bastante. Na época eu joguei no Corinthians, foram bastante campeonato, né? Paulista. E aí, bom, bastante, acho que foram bastante. Nem lembro muito mais da quantidade, mas foram bastante campeonatos que eu joguei estaduais. Sempre paulista ou algum outro? Não, joguei o gaúcho também, né? Com o Inter. E o Campeonato Paulista, né? Então foram esses os campeonatos estaduais que eu participei. Mais paulista que o gaúcho, que o gaúcho eu joguei um campeonato só. E você acha que é muito diferente, assim, apesar de você ainda não ter jogado o Campeonato Mineiro, ou que campeonato estadual é tudo meio que parecido? Como é que é que funciona? Eu acho que cada estado eu acho um pouco diferente, né? Eu acho um pouco diferente. Mas a competitividade é iguais, assim, eu creio que a forma de jogar, a forma das qualidade de jogadores, eu acho que é bem parecido em quase todos os estaduais, né? Porque às vezes um time pequeno sempre surpreende no começo de um campeonato estadual, então a gente tem que estar bem preparado para tudo, né? Então eu acredito que nesse aspecto sim é bem parecido. Rosinei, muito se fala nessa brecha pela direita, no que tem aberto no time, mas você já sabe qual é a função que você vai ter que desempenhar por aquele setor? O Cuca já te passou alguma coisa? Não, ainda não passou nada, né? Mas a gente sabe da função aí que tem que procurar defender bastante, atacar pelo lado direito, mas também ajudar na marcação ali, né? Fechar bem o setor ali, porque sabemos que tem um lateral de muita qualidade, que é o Rocha, que vai sempre no ataque com muita qualidade, então a gente sabe que tem que estar dando esse respaldo para ele ali, o jogador que jogar daquele lado ali. Mas é como eu falei, o pessoal me trouxe para cá e eu quero sempre estar bem preparado para jogar. Aí agora quem vai decidir quem vai jogar daquele lado lá é o treinador. Mas eu quero estar bem preparado e procurar sempre tá na melhor condições para que, se ele opte por mim, eu entrar e fazer o meu melhor. Tem algum jogo de estadual, aí, de paulista ou de gaúcho que ficou marcado assim, para você? E conta um pouquinho dele, por favor. Olha, faz tanto tempo que que eu tive fora que... Bom, acho que...
Faz muitos anos, acho que eu nem lembro mais assim de um jogo que marcou assim no estadual, assim na minha carreira. O clássico pode ficar marcado então para você, então? Eu espero que sim, né? Eu espero que seja um clássico para mim, que seja diferente, né? Algo incrível assim. Bom, espero sempre que atuar com a camisa do Atlético, sempre vencer, né? Que é o que os torcedores querem, que é o intuito do grupo, né? Sempre estar vencendo. Eu espero que seja marcante para mim esse clássico já logo no princípio do campeonato, né? A última pergunta. O treino de hoje foi diferente, num campo pequeno. O que você achou desse treino? E como é que ele? O que vocês tinham que fazer? Por que você acha que foi daquele jeito? Bom, eu nunca tinha feito um treino dessa forma, né? Para mim foi um treino diferente e bem cansativo, né? Já, como eu falei, é o nível de treinamento lá no México é totalmente diferente aqui do Brasil, né? Então, eu senti bastante, eu cansei muito ali naquele treino ali. Mas faz parte, né, da pré-temporada. Isso é bom para a bola não sai. Então, você está o tempo todo se movimentando. Isso ajuda no condicionamento físico também, né? Então, a gente se esforçou bastante ali naquele treino. Eu, particular, né, também tinha treinado de manhã já, indo fazer o treinamento pela manhã, na parte da manhã. E, bom, para mim foi bastante agradável, apesar do cansaço. Eu acho que é um treino que favorece muito o grupo em termos de condicionamento físico. Galo, galo.